we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Beto, trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com mais um vídeo de Pixel, uma manocinha, essa série que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Pixel aqui no canal, deixa muito like, comenta aí embaixo, beleza? Que eu vou ficar super feliz pelo seu feedback. Mas, enfim, gente, ó, hoje a gente tá aqui pro episódio de enfrentando o ginásio de fogo, mano. Sim, o ginásio de fogo que a gente já enfrentou, o de água, o de pedra, o de planta, e hoje vai ser o de fogo, o quarto ginásio que a gente vai enfrentar, meu queridão. Mas, enfim, hoje eu não tô sozinho, eu tô aqui com o Nicolas. Tudo bom com você, Nicolas? Então, meu querido, assim, eu tô bem, mano, eu sei. Eu também tô muito bem, tá ligado? Porque eu tenho aqui, ó, 6 Master Ball e um Greninja level 100. Meu querido, eu tenho uma Meloetta level 50 e 3 Master Ball. É louco, cara, velho. Mas tudo bem, então, ó. Mano, tô aqui com o meu time feito porque hoje a gente vai enfrentar o ginásio de fogo, tá ligado? E, meu querido, a gente vai precisar muito do meu Greninja. Por quê? Porque o meu Greninja, ele é de água, ele tem vantagens contra o de fogo. Mas antes, queria avisar pra vocês que esse vídeo tá sendo patrocinado pela Ultra Rocha. Então, se você quiser um servidor de qualidade, vai no primeiro link da descrição e compra o servidor lá, beleza? Enfim, meu querido, vamos lá colocar o desenho do skin de hoje, porque hoje não pode ser diferente, entendeu? Então, meu queridão, todo episódio a gente coloca desenhos e inscritos novos aqui no cantinho, tá ligado? E, meu querido, concordo, é muito legal. Concordo plenamente com o Pedro. Cara, você? Ah, você tá subindo aqui, ainda. Eu tô aqui, uai. Eu tô subindo, uai. Ai, não deu! Filha da mãe, filha da mãe! Oh, os blocos tá aqui ainda, hein? Os blocos tá aqui ainda. Nossa, eu esqueci de pegar bloco lá embaixo. Oh, ai, eu ia te bater, só que mãe. Travou o mine. Aqui, ai, cadê? Tá. Beleza, boa, tá. Ai, meu Deus, calma. Aí, meu calma, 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 calma. Acho que falhou. E acho boa. Acho que sim, falhou. E top. Ai, toma, beleza, tá. Ai, qual é o nome do skin de hoje, meu querido? Fala aí pra mim. Meu querido, o nome do skin de hoje é o Iago Lopes. Iago Lopes. Lopes aqui, beleza? E foi, meu querido. Deixa eu colocar aqui o desenho da Lesuva. Legal que ele fez eu erguendo, assim, uma pokebola, entendeu? E tá ali do lado. Iago Lopes. Pedro, calma, você não deve se lembrar de mim, do Guerra Ultimato. Lembro sim, Iago. Eu lembro que você mandou desenho pro Guerra Ultimato lá. Eu lembro sim. Aí ele escreveu Pokémon com uma Master Ball ali. Colocou Nicolas, foi mal. É que, tipo, ele não te colocou, entendeu, Nicolas? Aí pediu desculpa, entendeu? Tá certo. Mas tudo bem. Ele fez eu erguendo ali uma Master Ball e um PCzinho do lado. Muito legal, cara. Curti bastante o seu desenho. Se você quiser mandar um desenho pra mim, gente, vai lá no meu Twitter, @PedroYT, entendeu? Mande o desenho seu e coloque o seu nome no desenho ou no Twitch, beleza? Enfim, meu querido amigo Nicolas, bora lá? Enfrentar o ginásio de fogo? Ó, eu tenho aqui já o waypoint do ginásio de fogo, não sei pra que lado que ele... Ele tá pra cá, não, calma, ele tá pra algum lugar aqui, calma. Ele tá pra lá, o ginásio de fogo tá pra lá, entendeu? Então, a gente vai ter que chegar lá e pegar esse ginásio, tá ligado? E, meu querido, hoje a gente vai ter mais uma insígnia. A gente já tem três, cadê? Ó, a gente tem três aqui, ó. Planta, água e pedra. Agora vai ser a de fogo, meu querido. Então, bora lá, gente. Vamos enfrentar esse ginásio de fogo. Quando a gente chegar lá, eu volto. Enfim, gente, ó. Tamo chegando aqui, entendeu? E eu vim voando de Rayquaza, mas eu parei de voar porque eu não quero perder a emoção de ver o ginásio de fogo, meu querido. Vamos ver como que é. Eu já tô vendo a cidade. Olha! Tem um Charizardzão! Tem um Charizard! O tamanho do bicho! Caraca. Mano, é um vulcão? Porque bugou pra mim aqui. É um vulcão, Pedro. Da hora, mano. Olha o Charizard lá em cima. Mano, ele é gigante. Ele é gigante, cara. Olha as casas, são tudo vermelhas e laranja, cara. Meu Deus do céu, tá? Deixa eu curar aqui meus pokémons pra eu enfrentar a ginásio, porque é level 55 a 65, meu querido. Eita, Pedro, cuidado aqui que tem lava. Tem lava? Logicamente, que é um vulcão, né, meu querido?
É, certamente. Olha, certamente aquela lava tá bugada, cara. Certamente que teria... ela... Yeah. Eita! A lava ali! Não! Yeah. Seu bosta! Você pode parar de bater que eu vou morrer. Mano, e aí? Essa lava aqui não vai cair, não? Ah, não vai cair, não. Tem bloco invisível. Ah, tem bloco... Ué, mas... Ah, tá. Nossa, eu pensei que ia cair. Ah, sim, pra matar todo mundo aqui. Ah, eu vou morrer. Eu vou morrer, velho. Vai, não? Ah, não, não, não. Você tem armadura, seu filho da mãe. Você não morre rápido igual eu. Tá, tudo bem. Nossa, minha comida acabou, filho. Você tem comida? Ô, meu querido, eu, assim, como eu sou um cara muito inteligente, eu já fui me adiantando. Eu já fiz aqui, tipo, 3 packs de filé pra mim. Chega. Mas tudo bem, então. Tá, ó, vou começar aqui com o meu Greninja, né? Porque o meu Greninja é o Greninja, meu querido. Ó, deixa eu ver se eu tô com as minhas evoluções aqui, tudo certo. Você é nível 59, o treinador. Caramba. É, mas ele era até o level 65. Já começou com quem? Charizardão. Eita, bexiga. Nossa senhora. Ou o Charizard dele. Eita, calma. Bexiga. É, Water Pulse. Vai lá, eu confio. Oh, já. Mentira. Ele tem um Moltres. Meu Deus, já foi, né, Moltres? Aqui, ó, já toma do Ash do Greninja aqui, meu querido. Calma, Rodun, tá. É, Water Pulse também. Nossa, meu Greninja tá muito bom. Mano, ele tem um Flareon. Ele tem um Flareon. Tamanho do Flareon dele? É grande? Nossa, ele tem o Arcanine. Arcanine. Nossa, tá muito fácil aqui, gente. Ah, não, Magmortar. Magmortar, beleza, vamos usar ele. E foi. Mano, muito fácil, eu tô muito... Muito foi... forte. Ah, não. Foi tão fácil assim, mas pelo amor. Foi tão fácil que eu vou derrubar o Nicholas na lava. Quer que eu derrube de novo você, Pedro? Não, tem não. Não, tô brincando. Tô brincando. Tô brincando. Não! Não tem como, cara. Não tô com kickback, velho. Filha da mãe. Mas tudo bem, gente. Caraca, conseguimos aqui mais uma insígnia, que é a insígnia do vulcão, a de fogo, meu querido. Eu vou clicar aqui no botão direito e... Pou! Na minha bag já temos aqui 4 insígnias. Enquanto o Nicholas tem quantas, Nicholas? Eu tenho 4 também, mano. Ah, sério? Tudo bem. Nicholas tá com uma insígnia, que é a insígnia de planta, meu querido. Você tem que adiantar a sua vida aí, seus pokémons. Eu sei, meu querido. É que eu tô ultimamente não tô entrando muito. Eu vou passar só no level normal, não vou usar Hurricane não. Olha que dá. Ai, não, é, meu querido, aqui tem que rushar mesmo. Mas tudo bem. Mano, tô feliz, conseguimos a insígnia do vulcão. E o próximo ginásio, se eu não me engano, amigo, vai ser o elétrico. Então, prepare-se para encrenca, meu querido. Encrenca em dobro. É, encrenca em dobro. Porque, ó, o meu, os próximos ginásios vai ser 65 a 75, tá ligado? Olha só, Pedro. O quê? Olha que emocionante. Quanto tempo nós não vemos desse, não é mesmo? Nossa, o portão da outra biche! Quanto tempo a gente não vê um desse? Nossa! Caraca! Ou a gente pode ir um dia desse, hein? Tô pensando em ir. É, uai, eu tô pensando em ir agora. O que você acha? Não, tô brincando. Não, agora não dá, não. Meu Deus do céu. Tudo bem. Mano, olha esses portais. Eu tô com dúvida do que tem lá dentro, que eu não entrei até hoje, cara. Mas esse portal dá muita ilusão de ótica. Parece que ele tá, tipo, tá olhando pra você. Olha lá, parece que ele tá movendo. Olha lá. Sim, você fica andando, é muito bugado, velho. Olha isso, gente, parece que ele tá movendo. Olha isso. Parece que ele fica te olhando, assim, tipo, a parte de baixo. Agora parou de bugar, calma, agora parou de bugar. Ai. É muito esquisito, velho. É muito esquisito, cara. Tá. O problema é que quando a gente para de olhar, ele descarrega lá. Ele carrega, descarrega. Ah, é verdade, a gente para de olhar. Tudo bem. Quando a gente olha de costas, que dá um efeito mais negócio. Ó, a gente tá olhando aqui, parece que ele tá, tipo, seguindo, ó. Olha de costas e aperta F5. Olha de... Fica de costas e aperta F5. Ele some. É, velho, tipo, só fica os raiozinhos ali. Tipo... É, então, muito bom. Mano, curti demais. Deixa eu só ver aquele Charizard ali em cima, porque eu quero ver se ele é maior que o meu Charizard. Eu acho que ele é, hein? Como é que eu vou voar também? Pera aí, ó. Eita, calma, Pokémon errado. É, você não tem Pokémon de voar, meu querido. Eu tenho Pokémon que voa aí, ó. Você tem? Ah, tem, logicamente que você tem. Bora subir lá, meu parceiro. Ai, meu Deus, não consegui subir lá em cima, não. Calma. Não duvide da minha capacidade, Pedro. Bom, consegui. Tá, foi. Mano, esse Charizard que é maior que o meu. Não duvide da minha capacidade, eu tô tentando. Olha isso. Nossa, o cara tá aqui, velho. Eu tô te falando. Não duvide. Não, não. Parabéns. Opa, aí, Pedro. Tranquilo? Filha da mãe. Caiu, Pedro. Filha da mãe. Caiu, Pedro. Não. Caiu, Pedro. Não. Ai, meu Deus. Não. Nossa senhora. Ai, meu Deus. Que isso, minha gente? Que isso? Ah, não, velho, eu morri. Pô. Tá, gente, mano, eu vou indo nessa, né? Porque, tipo, a gente já enfrentou o ginásio, a gente queria o que a gente quis, entendeu? Mano, eu não sei o que eu vou fazer com o meu time, tá ligado? Porque, ó, eu tô com o Greninja aqui, certeza que ele vai ficar no meu time.
entendeu? Uhum. Tô com o Charizard, que também tá certeza que ele vai ficar. Sim. E o Charizard, que é certeza que ele vai ficar. Agora, de resto, eu acho que o meu time vai ficar mais ou menos assim, gente, ó. Tirando, tirando o Rayquaza, que eu não sei se ele vai ficar, entendeu? Mas de resto, nossa, eu acho que vai ficar Greninja, Tiranitar, Gengar, Lucario, Charizard e Rayquaza. Por enquanto, esse é o meu time. Só que em vez do Lucario, em vez do Gengar, eu vou usar o Electivire, porque ele é bom pra, tipo, deixar o Pokémon paralisado e eu capturar mais fácil, tá ligado? Mas, meu querido, eu não sei o que eu vou fazer na minha vida, na Liga Pokémon. Ah, mas você tá ligado que eu vou ganhar, né? Você tá ligado que eu vou ganhar, meu querido. Eu tenho Pokémon level 100, esse Pokémon mais alto aí é level 35. Relaxa, meu querido. Relaxa. Relaxa nada, Equipe Rocket aí, ó, decolando a velocidade da luz, meu querido. Dá uma relaxada, Pedro. Dá uma relaxada. Ah, vai cagar, meu querido. Eu vou ganhar, vocês vão ver, vocês vão ver. Ah, o cara vai rushar, mano. O cara vai fazer o episódio de todos os ginásios, todos os pokémons em um episódio mentira, só, né? Mentira. Mas tudo bem, Nicolas, agora eu te dou uma dica, amigo. Rushe o ginásio. Eu sei, eu vou fazer porque tá isso, precisando, porque tá, você precisa de mais 7 insígnias pra poder entrar na liga, hein? É verdade, nossa, tá difícil, velho. Pra mim falta 4, pra mim falta 4 insígnias, meu queridão. Tô gostando demais, tô curtindo, entendeu? Minha bag aqui já tá quase cheia. Ai, meu Deus, tô feliz, cara. Tô feliz demais e nem demonstro. Tô feliz demais. Nossa. Ah, não, velho. Meu Deus do céu. Mas enfim, gente, ó. Se você gostou desse vídeo, deixa muito like. Comenta aí embaixo o que você achou, porque eu gostei pra caramba, entendeu? Então, se você gostou, também deixa o like aí que pro Charizard Mega Evoluir aqui, meu querido. Ó. Charizard Mega Evoluir aqui, ó. Vou te deixar o Tiranitar também. Vou deixar o Tiranitar pra Mega Evoluir aqui, ó. Cadê? Vem, isso, Tiranitar, agora você vai mega evoluir também, cadê? Ah, ele tá achando que é alguém, ele tá achando aí, que é alguém. Aí, ó, os dois mega evoluindo, olha que bonito. Olha que bonito esse time, cara, muito bom. Tem quanto, ah, Nicolas? Não, não tem nenhum. Ah! Mas enfim, gente, pode, ó, pode relaxar, pode relaxar. Esse vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa muito like e comenta aí embaixo o que você achou, porque eu curti pra caramba. E até amanhã, às 2h30 da tarde. Eu vou interessar, valeu, falou, fui, tchau. Suffer through the thinking. Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a